Maluco, né? E, curiosamente, quando eu comecei a jogar futebol foi numa escolinha que se chamava Maracanã, né? Que é o time da minha cidade, Maracanaú, referência também ao estádio, né? Que é histórico e graças a Deus eu tô aqui representando a camisa do Mengão nesse estádio tão especial. E ele foi uma pessoa muito importante para você seguir no futebol, né? Foi bastante. Eu lembro que fui dispensado duas vezes, uma do São Bernardo e a outra do Fortaleza. Na primeira vez que eu passei lá, Quantos anos eu você tinha? tinha 14 anos na época, 14. 13 para E 14 morava anos. onde? Morava em casa, né? Morava em Mais Fortaleza, era próximo. Fortaleza mesmo? Quando eu fui para São Bernardo, eu fiquei lá Ah. em teste, acabei não sendo aprovado e até pensava em parar, né? Fazer outra coisa. Duas seguidas assim, foi um baque, mas ele Pô, insistiu ali junto comigo. Cafu, acho que foi muito mais, né? Foi bastante, né? Podia ser mais, né? Quem sabe ajudou ele a Verdade, cara, levantar o verdade, troféu, né? verdade. E aí foi. Quantos anos você foi assim para um time profissional, mais ou menos, que você já começava a ter ideia de jogar bola, como eu fui com 14 anos para o Flamengo? Você. Eu fui com 15, eu fui para Fortaleza, fiquei de vez, né? Aí, logo em seguida assinei meu primeiro contrato profissional, já no Fortaleza com 16. E Já tinha o tinha a lei sonho, permitindo, né? já tinha o Já tinha. sonho ali, treinava com o profissional, né? Vinha de um destaque bem grande na Brasa, fazia alguns treinos ali com o profissional, já com 16 anos. Tinha esse sonho, deixa eu dizer que. E o Fortaleza não era o que é Não, hoje, era. né? Fortaleza estava na terceira divisão ainda, era muito difícil. Tinha um simples sonho de se tornar profissional ali, de jogar pelo o time o qual eu torcia na minha infância, né? E Deus me honrou aí para muito mais. E aí, foi bem no pro lá, profissional e Fui bem, cara. teve alguém Acabei indo que pro teve Grêmio na importância na sequência. tua ida Cara, para Jorge o Santos? Veras, você deve Jorge? conhecer. Jorge Veras É, foi. tava vendo aqui, Jorge Vera, dos clássicos aqui de Grenal. Eu falei, pô, Fazia eu tô bastante meio gol. por fora do futebol, não Fazia lembro não. bastante gol lá, Não vou mas mentir para você, não. foi um cara que me ajudou bastante. Foi o meu primeiro paizão no futebol, É. possamos dizer assim, né? Foi o meu primeiro treinador que pôde me dar muitas Lá em dicas ali, lá em Fortaleza. Fortaleza Ah. ainda. E logo na sequência acabei indo pro Grêmio ali, também com 16 anos e a carreira Pô, foi deslanchou. rapidinho, né? Foi rápido, fiquei um ano e meio só na base do Ah. Fortaleza, Não joguei uma competição. chegou a jogar no profissional, Não, não João? cheguei a jogar no Não. profissional. É, isso é coisa rara, né? Foi Já. rápido, bem E rápido. quando você foi pro Grêmio, foi pra base também? Fui Ou... para a base, fui por empréstimo, Ah. fiquei um ano por empréstimo e logo na sequência eu fui comprado e subi com 17 anos profissional. Fiz meu primeiro gol com É. 17 anos no Gauchão. E peguei diversos Quem treinadores era lá o que. treinador Era o na Enderson Moreira na época? época. Logo depois veio o Roger Machado, o Filipão. Peguei os Ah. Então, treinadores bons, tu né? só pega o treinador de seleção, né? Peguei uns laços que me ajudaram bastante. Pô, e depois pegou meu querido amigo, grande Renatão, Renato, né? esse Contador de aí acho história que também, né? foi o que mais me ajudou assim, né? É. Me deu a sequência que eu precisava ali, me dava conselhos, como todos os outros jogadores, você vê aí o jeitão dele É. engraçado e tal, mas ele fala sério também, tem umas histórias bacanas dele lá, é um paizão para mim.